Cadê o meu filho? Aonde está o meu filho? Aqui. Daí você tá procurando a criança que some dentro de casa? E onde você encontra a criança? Misericórdia, quase morri do coração. Olha onde está o menino. Você tá fazendo essa... tá fazendo essa geladeira, menino? Bebendo água. Bebendo água? Dentro da geladeira, meu filho? Tá de sacanagem? Seu orelha seca. Vem, amor, vem. Sai daí que você vai ficar gripado, vem. Bebendo água. Homem-Aranha, vem pra cá, rapaz. Sai da geladeira. Ê, Benjamin. Dá um beijo. Seu gostoso. Sem juízo.